porta é essa? Não, pera! Não! Horas de teletransporte. Peraí, a gente está no Talkington 2. Como é que a gente veio parar até aqui? Ai não, por que eu abri aquela porta? Não devia ter feito isso. Não, agora tudo virou bichinho, tudo ficou diferente, e agora? Ai não, eu acho que eu fiquei sujo. Putz, hoje não é meu aniversário, pelo menos eu completei 26 anos. Cookie, por que você tá no sabonete? Ué, porque é gostoso. Gostoso nada, isso faz muito mal. Eu vou escovar o meu dente. Eu acho que vai demorar muito pra escovar isso. Finalmente já acabei de escovar os dentes. Meu Deus do céu! Que é isso tudo? Isso é sandália podre, tênis podre? Ai não, meu Deus do céu! Gó, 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 gó. Se você gostou dessa aventura no Talkington 2, já deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e tchau! Gente, para quem não tem o aplicativo do Talkington 2, você pesquisa no Google Play ou no App Store Meu Tom 2. E aí você pode instalar o seu jogo e se divertir bastante. Uhul! Daddy? I just think there's a reason that we come in different bags. Howard. Daddy, all that matters is he's sweet. He ain't half as sweet as white chocolate. I hate you! New M&M's Dark Chocolate. Tentei evitar, mas não resisti. Foi mais forte que eu. Biscoitei, e daí? Biscoitada do cookie, cookie, cookie. Delicioso. Joga cookie, cookie, cookie. Há mais de 20 tomates para casa.
Elefante tem mais de 20 tomates. Quer ver como um pouquinho rende um montão? Viu? Elefante tem mais de 20 tomates e agora rende ainda mais. Com a Sica, você pode contar. Tá na hora de lavar. Vem aí as gotinhas Johnson's Baby. Descubra qual a sua. Ative as notificações e fique por dentro de tudo. De um parceirão. Olha só, filé de peito de frango sadia 1 kg 9,90. Detergente em pó Tixan-T 1 kg 5,95. Queijo mussarela litoral quilo 26,90. Sempre o melhor preço. Atacadão, o lugar de comprar barato. Atacadão, seu parceiro. Panela começa a arrebentar, pipoca com sal e sede que dá. Pipoca e guaraná, programa legal. Só eu e você, e sem peruá. Eu quero ver pipoca pular. Eu quero ver pipoca pular. Quero ver pipoca pular, pular. Foi louca por pipoca e guaraná, guaraná. Is the Panini album ready? Almost, Pierluigi.